back to what I was saying. Could be honest. Salve galera do YouTube, aqui é o Edu do RB Crazy Attacks e hoje estou aí com um game top aí que está em fase de projeto ainda, mas divulgaram uma gameplay dele. O nome do jogo é 171, totalmente focado aí no Brasil, né? Eu espero que vocês curtem, deixa aquele like monstrão aí para fortalecer, para ajudar o canal, se inscreva se você não é inscrito. Desde já vou deixando alguns créditos aí, certo? Para o canal Gigaton Games e Sunplay.